Bola em jogo para você ligado na Globo. Aí a bola dominada com o Gustavo Scarpa. Mais uma vez ele encara a marcação, tentou o passe, conseguiu a jogada. Cruzamento para a área. Gerson tira, joga para longe. Outro cruzamento, cabeçada perigosa! Tudo bonito, né? Faltou mais precisão na cabeçada. A bola foi boa. Olha a ginga. Na hora do passe foi infeliz. Dudu. Marcado, ficou sem a bola. E não vai ter vida fácil. Sempre um marca o corpo e outro na sobra. Dudu. Toque de cabeça. Cabeçada para fora. Luiz Ricardo viu e abre para ele. Boa bola na esquerda. Fez bem a jogada. Daverson. Agora apertou e tocou a bola para fora. Gerson. Faz a abertura. Boa bola. Daverson. Aí tem que tomar cuidado. Boa bola na entrada da área. Thiago Real. Faz ligação direta lá com o campo de ataque. Sofreu a falta, o juiz parou e marcou. O lançamento feito fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Boa bola na esquerda. Bruno Henrique faz a abertura. A torcida gostou da trama. Pode concluir para o gol. Para o gol! Gol do Palmeiras! Resta agora a consequência. Como é que esse time vai se comportar depois de levar um gol? Ricardo Goulart. A abertura é boa. Para dentro da área a bola. Mandou para longe. Felipe Melo. O lateral vai para o campo de ataque. Mais uma vez ele encara a marcação, tentou o passe, conseguiu a jogada. Aí a bola dominada com o Gustavo Scarpa. Defesa!
defesa espetacular do goleiro! Lance cara a cara, ele teve frieza, esperou a definição e foi muito bem para pegar aquela bola. O show do intervalo já está em campo. Agora, depois do encerramento do primeiro tempo, assim foi a primeira etapa. Muito obrigado, Caio, muito obrigado, Abel. A gente faz um intervalo e volta daqui a pouquinho. Futebol na Globo aqui, emoção. Bola em jogo, começa o segundo tempo. Quando você jogava a bola, você achava legal o técnico ficar, vamos Caio! Quando o técnico fala isso, é porque ou você não tá bem no jogo ou tá participando pouco. Você preferia não ouvir, se ele esquecesse de mim um pouquinho, era melhor. Falta perigosíssima. Agora sim o toque saiu. Bola foi boa. Luiz Ricardo. E aí na base do lançamento. Scarpa. Olha, apertando o jogo. Ele tem prazer em marcar. Luiz Ricardo. Chega a bola lá do lado direito. Bola foi boa. Torcida gostou da trama. Olha que boa jogada. Bateu pra frente, a bola tá em jogo. Boa bola. Se manda pelo lado direito. A intenção foi ótima. A execução não saiu perfeita por pouco. Meteu boa bola. A posição é normal, ele bateu pro gol. Ela bate na trave. Diogo Barbosa. Viu e abre para ele. Torcida gostou da trama. Deu certo a jogada. A posição dele é boa. Cruzamento feito para dentro da grande área. Gerson fez bem a jogada. Torcida gostou da trama. Olha que jogada, hein? O corte foi feito. O passe foi bom. Agora ele acertou o passe. Mais uma vez ele encara a marcação. Tentou o passe, conseguiu a jogada. Boa bola. Felipe Melo. Aí é que é o perigo. A abertura é boa. A torcida gostou da trama. Tenta puxar o contra-ataque. Faz a abertura. Bom o bote, o combate. O William, ele não fez falta não? Dudu.
vai levando o time para o campo de ataque. Tenta mais uma vez uma bola esticada. Boa movimentação. Resolveu virar o jogo. Arriscou para o gol. Chutou firme, mas chutou para fora. Futebol na Globo aqui, emoção. Johnson & Johnson, Neutrodina, lenços demaquilantes. Diogo Barbosa. Ela foi boa. Encheu o pé! Termina agora. Ele apita o fim do jogo. A arbitragem teve o lance do gol, que vai ser, obviamente, passado, repassado, repetido. E vai entrar na conta. É, exatamente.